O MG Record já está no ar e você vai ver na edição de hoje, em Governador Valadares, etapa regional dos Jogos Escolares de Minas Gerais, mobiliza estudantes de mais de 70 cidades. Em Caratinga, incêndio no Hospital Municipal. Foi na lavanderia do pronto-socorro. Apesar do susto, não houve feridos. No Vale do Jequitinhonha, a Polícia Rodoviária Federal apreende comprimidos de anfetamina com um caminhoneiro que dirigia por mais de 24 horas, sem descanso. Em Ipatinga, estudantes passeiam pela trilha interpretativa de um parque no Bom Jardim. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no facebook.com/TV Leste. MG Record.